Parabéns à Profogos do Brasil! Uma grande salva de palmas para o amigo Tortinho e toda a sua equipe. Essas águas, essa cachoeira que banha a nossa arena agora, mostra o suor do homem trabalhador, mostra toda a riqueza que o município de Alta Floresta tem e que significa para o estado de Rondônia e para todo o Brasil. E através dessa cachoeira, onde que vem a fartura, onde que vem a água limpa e cristalina que banha o nosso município, onde você pode fazer com que a água, a maior fonte de vida, possa estar presente dentro da nossa arena. E assim como essa cachoeira simboliza através de água, simboliza também com a luz que ilumina todos nós. E é isso que a nossa comissão organizadora traz para todos vocês, que os nossos competidores, que todos os profissionais de rodeio simbolizam dentro dessa arena, através da cachoeira, que através dos fogos da Profogos do Brasil, traz a iluminação e a luz que estende a cada vida de vocês. Sejam todos bem-vindos, essa é a Expo Alta 2018! E a partir de agora, oficialmente, nós vamos para as nossas montarias. O DJ Arizeira já pilota o sistema sonoro da EP Produções. Quem vem na assessoria geral é o meu amigo Gardel, porque a cidade de Ariquemes mandou um cara que sabe tudo e mais um pouco de rodeios para a nossa primeira bateria. A partir de agora, com vocês, equipe Carlinhos Rondônia. Carlinhos Rondônia, a cada 8 segundos, um show dos campeões. A narração dele, Carlinhos Rondônia. With humility and boldness, com humildade e ousadia, com vocês, a explosão das arenas. Carlinhos Rondônia, Tudo pronto para começar a grande 33 volta. Em Alta Floresta, não é essa galera aí. Vamos chegar no palco de nossa a partir de agora. Eu gosto de ganhar isso com muito carinho, com muito amor. E mais uma vez nós estamos chegando aqui. Galera aqui na frente, as mãozinhas lá em cima, cadê vocês aqui na frente? Todo mundo aqui, ó. Tem algum corintiano aí hoje ou não? E algum flamenguista hoje aí ou não? Do lado de cá, quem tá feliz aí, galera? A todos vocês, sejam bem-vindos mais uma vez em Alta Floresta do Oeste aqui. E nessa festa linda, maravilhosa, nós gostaríamos de agradecer a presença de cada um de todos aqui presente. A partir de agora, nós vamos começar aqui o nosso cowboy de aço. Inédito aqui, em Alta Floresta, nessa festa linda. Fica com muito carinho, com muito amor para cada um de todos vocês. Em nome do nosso presidente, o grande Alex Sarelli, e toda a sua comissão organizadora, o nosso muito obrigado a todos vocês. E sejam bem-vindos aí, Alta Floresta! Chegando o meu companheiro Gardel comigo aqui, alô, meu amigo, boa noite, meu irmão.